Nacional. As principais notícias internacionais aqui no Jornal da Manhã com o nosso editor Fabrício Naitsky. 13 palestinos morreram após ataques aéreos de Israel na faixa de Gaza na madrugada desta terça-feira. Entre as vítimas estariam 3 líderes do grupo conhecido como Jihad Islâmica, enquanto os outros 10 mortos seriam civis, sendo 4 crianças. A organização é considerada como um núcleo terrorista pela União Europeia, Estados Unidos e Israel, que mobilizou ao menos 40 aeronaves para a operação. O exército de Tel Aviv pediu aos moradores israelenses que estão a até 40 quilômetros da fronteira com Gaza que permaneçam próximos de abrigos antiaéreos até a noite de quarta-feira, para evitar possíveis retaliações palestinas. A rede social LinkedIn, focada em empregos e negócios, anunciou que deve demitir mais de 700 funcionários nas próximas semanas. Em uma carta enviada pelo CEO da companhia na tarde de segunda-feira, a direção confirmou o desligamento dos trabalhadores em uma chamada tentativa de adaptar a estratégia da empresa. O LinkedIn também deve fechar o aplicativo disponível na China, citando uma concorrência feroz de outras redes locais e um clima econômico desafiador. As equipes de resgate do Peru retiraram os corpos de 27 trabalhadores que morreram em uma mina de ouro no sul do país no último sábado. Segundo o governo regional de Arequipa, um curto-circuito teria dado origem a um incêndio no local. Os corpos foram levados ao IML da região, onde foram reconhecidos pelas famílias das vítimas. O incidente é o mais grave em uma mina no Peru desde 2000, com o país sendo considerado o maior produtor de ouro do mundo. A polícia de Paris virou alvo de críticas após autorizar uma passeata com cerca de 600 neonazistas no último sábado. No dia 6, os manifestantes caminharam pelas ruas da capital francesa sob escolta policial, com bandeiras que marcavam o aniversário da morte de um ativista em 1994. Pelas redes sociais, um senador do Partido Socialista cobrou explicações do ministro do Interior, Gérald Darmanin. Outros membros da oposição questionaram o motivo dos protestos da reforma previdenciária serem reprimidos com uso de força. A polícia parisiense divulgou um comunicado afirmando que a passeata neonazista não demonstrava risco à ordem pública e, portanto, não tinha poder legal para interromper o ato.